Retornando à nossa aulinha, tudo bem? Quem já voltou? Tia Rita Vachon. Tia, seu microfone está Maria Luísa, você está aí? Maria Luísa. Tia, seu microfone está desligado. Tia, seu microfone está desligado. Vitória, pode deixar que a tia Rita está vendo aqui, tá? Tá. Tá bom? Eu já estou vendo que ele está sendo desligado. Vamos retornar à nossa aulinha. Deixa eu ver. Tá tudo bem, Gabriel, com você? Tá, né? Muito bem. Vamos retornar à nossa aulinha. Todos já voltaram. Quem ainda não voltou? Eric já está na sala. Yasmin também. Então, vamos retornar à nossa aulinha. Uma das tarefinhas de casa que a gente. Miguel, tá tudo bem? Uma das tarefinhas de casa que a gente aprendeu foi sobre, né, as figuras geométricas, que são o quê? O quadrado, o triângulo, o círculo e o retângulo. Que figura é essa aqui? Triângulo. É um Retângulo. Triângulo. Ai, quantos ladinhos tem esse triângulo? Quantos ladinhos tem esse Três. triângulo? Dois. Não. Três. Contar. Três. Um, dois, Três. três. Então, o triângulo tem quantos lados? Três. Essa figura de um quadrado. Quadrado. Quantos lados tem um quadrado? Quadrado. Tá, com Miguel. Vamos fazer, Miguel, com a tia Rita. Todos juntos. Ó. Um, dois, três. Quatro. Um quadrado tem os lados iguais, tá bom? O quadrado tem os lados iguais, tudo bem? São quantos lados que a gente descobriu que tem o quadrado? Quantos? Quatro lados. Esta figura aqui quadrado é um de um retângulo. Eu posso retângulo fazer assim, quadrado como assim? Ele também tava com tem quatro lados, então mas eu são não... dois lados iguais e os outros dois lados iguais, tá bom? Ele não tem os quatro lados iguais. Rafaela? Isso. E o círculo? O nosso círculo. Círculo. O círculo é o único que não tem lado, pois é uma circunferência, ó. Ele é redondo, ele não tem lado, tá bom? Porque o seu formato, ele é arredondado. Pegando essa folhinha aqui, ó. Põe a data data para aula casa e a data de hoje. Tia Rita vai fazer o dela também. Vamos lá, juntinhos. O nome completo. Não esqueçam. Não confesso. Escrevam para a aula. No
lugarzinho que tem em cima, uniforme da professora, da turma, que a nossa turma é 13T, e o nome completo de vocês, tudo bem? Bota aqui. É, ó, turma, fala, turma. 13T. Para a aula. 13T. 13T. E a Rita vai explicar. A Maria Luísa está fazendo. Quem não retornou? Breno está. Nicole está também. Ah! Rita. Rita Amaral. Hoje o Davi não veio. Matheus está. Gabriel. Ah, Ita. Yasmin, você está aí? Está, Yasmin? Você conseguiu retornar? E eu pedi para ver meu nome todo. Ah, quando acabar, eu tenho que ver. Agora, a tia Rita vai explicar. Valentina aqui, ó, aluno. Gabriel. Aqui. Gabriel, é na folha. Não é no livro. Tá, Gabriel? Na folha. Isso, muito bem. Então, vamos começar. Complete. Um triângulo tem... Aí vocês vão ter que colocar. Quantos lados tem um triângulo? Aqui, ó. Nessa linhazinha. Ó. Nessa linhazinha. Deixa eu colocar quanto triângulo tem. Assim. E colocar aqui o número. Entendi. Depois, um quadrado tem quantos lados? Um retângulo tem quantos lados? Um losango tem, ó, igual um balãozinho, ó. Quantos lados? Aí embaixo, isso tá que tá, né? O círculo é o único que não tem lados. Pois quanto é, uma lado tem, referência. Isso aí eu quis também. Passo número um. Eu vou esperar um pouquinho. A gente retornar. Aí eu vou corrigir já. Quem for fazer, o número um, põe na telinha para a tia Rita ver. Tem uma pia. Quanto? Um, dois, três, quatro. Isso. Quem já fez? Foi o Matheus? Muito bem. Um. Breno, você está fazendo? Três. Essa tarefa? Quatro. Um. É só contar quanto lado tem e colocar nesse tracinho. É mesmo. Quatro. Maria Luísa, você está conseguindo? Deixa eu ver. Sim, sim. Mas, muito bem. Muito bem. Maria Luísa, você está fazendo a sua tarefinha? Daqui a pouco, eu mando mensagem para sua mãe vai sair. É porque Valentina agora está em aula. Aí, se sua mãe for sair, aí, se você quiser vir, mas a gente está quietinha. Tá bom? Isso. Vamos lá para a correção. O triângulo tem quantos lados? Pode responder. Triângulo aqui. Três! Três! O quadrado tem quantos lados? Quatro! O retângulo? Quatro! O losango? Quatro! Seu capinista ou seu quatro! Dois são pai e um microfista. Tudo bem? Agora, no número 2, cá embaixo, ó. Número 2. Vocês vão desenhar um triângulo, um quadrado, um círculo, losango e um retângulo. Cada um no seu lugar. Primeiro triângulo. Depois, primeiro vai ser um triângulo,
Depois vai ser um quadrado. Você só mencionou dois losango e um retângulo. Podem fazer. Eu vou dar um tempinho, tá? Para vocês fazerem. Onde mesmo? Você vai fazer isso? É, minha amiguinha. Aqui embaixo, ó. Nessa parte de baixo, tá? Desenhe em casa. Primeiro é um triângulo. Primeiro é um triângulo. Tá bom? Valentina já fez? Tá tão rápida, Valentina. Você tá muito rápida. Hein, Valentina? Você já fez? Primeiro é um triângulo, depois um quadrado, depois é um... Tia, acabei! Círculo, depois é um losango. Tia Rita está preparando aqui, ó, para vocês olharem a figura. Tia, tia! Tá? Cada um fazer do seu jeitinho. É bom ter uma réguinha perto. Quem não tiver, não tem problema. Tia, já acabei. É ter sempre uma réguinha. Bom? O losango é igual um balãozinho. O losango. É igual um balãozinho, é parecido com um balão. Inclusive, nós estamos, né, na época de festa junina, a gente feita as nossas festas com balões. Mas pode soltar balão? Pode, gente? Não! Balão? Não! Que eu posso pegar, né, fogo nas árvores e matar a natureza. Isso, destrói a natureza, as plantações, né? O nosso losango, ó, é igual um balãozinho, é isso? Tem os lados, são os quatro lados. Parece tia, um balão, já acabei! O balão é mais para enfeitar, né? Porque não deve soltar balão. Acabou? Quem acabou, mostra para a tia Rita. Quem for, a pinturinha... Depois, vocês podem fazer no final da aula. Aproveitar, faz a tarefinha de casa e faz no final da aula a pintura. Que a gente tem tempo, né? Vocês têm tempinho depois. Tem amiguinhos que vão fazer a lição com a tia e tem amiguinhos que vão fazer já a tarefinha de casa. Aí pinta. Ah, que bonito! Nossa, já vi. O desenho do meu amigo Miguel. Depois, Miguel, você vai pegar uma réguinha e passar por cima. E pinta. Tá bom? É que eu não avisei, né? Pra pegar a réguinha. Então, vocês não estavam preparados. Tia minha aqui! Ah, estou vendo. Ótimo. Muito bem. Eric, Vitória... Nicole. É, eu estou vendo. Tá bom? Quem acabei, tia. Quem já for acabando, vai falando para a tia. Muito bem, Miguel. Parabéns. Maria Luísa já fez, Maria Luísa? O seu? Seu trabalhinho? Fez? Eles estão de parabéns. Muito espertos, inteligentes. A Rita está muito. Thank you.
Ô, tia, seu microfone tá desligado de novo. Desligou de novo, sozinho. Tudo bem agora? Matheus, você fez? Tá tudo ok? Parabéns. Já tá Sim. Isso. Já fiz. Parabéns. A pintura fica para depois. Vamos pegar a próxima folhinha de matemática. Hoje tem bastante tarefinha, né, de aula. Vamos pegar, ó, esta folhinha. Continuamos nas figuras geométricas. Vocês estão vendo essas formas geométricas? É um triângulo, é um quadrado, é um círculo e é um retângulo. Tá bom? Para vocês, sabe o que que vocês vão fazer? Vocês vão pintar. Agora. Vocês vão pintar cada figura dessa da cor que está mandando, ó. Pegue as cores amarelo, azul, vermelho e verde. Tudo que vocês encontrarem de triângulo vai ser amarelo. Tá bom? O quadrado vai ser azul. O círculo vai ser vermelho. E o retângulo vai ser verde. Então, o que que vocês podem fazer? Pega o amarelo e pinta tudo que é triângulo. Vai facilitar. Depois, pega o azul, pinta tudo que é quadrado. Depois, pega o vermelho, pinta tudo que é círculo. Aí, pega o verde e pinta os retângulos. Lembrando que, olha a lembrança que a tia Rita vai fazer, que é muito importante. O retângulo, ele pode estar assim, como ele também pode estar assim. Ele pode ser mais fininho, ter parte fininha, ó. Ele também pode estar assim. Ele pode estar assim. Ele pode estar assim. O meu triângulo, ele pode estar assim. Ele pode estar assim. Ele pode estar assim. Tá? Vocês vão ver as formas. Já a Rita vai mostrar um pouquinho para vocês, ó. Ó. Os círculos são fáceis, né? De vocês identificarem. Mas aqui, ó, olha aqui dentro, ó. Aqui dentro é um retângulo aqui, ó. Dentro desse retângulo tem dois quadrados. E mais um retângulo fininho, ó. Lembre-se que nosso retângulo é verde, ó. Aqui. Tem aqui, ó. Tem ele em pé. Olha aqui o retângulo em pé. Olha ele aqui na rodinha, na rodinha. Nas rodinhas do trem, ó. Tem mais aqui. Tá bom? Os círculos. Olha os círculos. Triângulo. De todo jeito, ó. Mais aqui, ó. Triângulo. Triângulo. Quadrado, ó. O quadrado. Mais o quadrado. Olha o triângulo aqui em cima. Olha um quadradinho aqui, olha, gente. Um quadradinho aqui perdido, ó. Olha o triângulo aqui, virado. Outro triângulo virado. Olha quantos triângulos. E essezinho aqui. Então, vamos prestar atenção. Lembre-se de fazer a data, o nome. E o para aula.
Retângulo é verde. Círculo vermelho. Triângulo amarelo. E o quadrado azul. Qualquer dúvida, só chamar a Jair. Estou aqui. Vocês vão ter um tempinho para fazer. Lembrando que Gabriel, 3h20 tem encontro com a Tia Rita. E Brena, a gente já combinou. Viu meu recadinho, mãe? Viu? Meu recadinho no telefone que eu mandei hoje? Sim, eu ok para você. Foi da hora. É, que depois. Tá bom. Bom. Então, quando a gente acabar daqui, depois a tia Rita tem Isabela. Tá, Isabela? Temos o nosso encontro. E tem outros amiguinhos aqui também. Tá bom? Estão fazendo. Lembre-se também que nós usamos lápis de cor. Porque se usar hidrocor, vai furar a folha. O hidrocor a gente só contorna. Não, na hora que for usar, pintar, vai rasgar. Érica, você está conseguindo? Muito bem. Matheus, qualquer dúvida, pergunta a tia. Qualquer dúvida, pode perguntar a tia Rita. Tá bom? Eu vou perguntar, vocês podem me responder? Que cor que vocês estão pintando o retângulo? Verde. Verde. Muito bem. Verde. E o azul? Verde. Qual é a figura do azul? Verde. Verde. Qual é a figura do azul? Qual a figura de Gilmar? Quadrado. Ah, o quadrado. O círculo vocês vão pintar de que cor? Vermelho. Vermelho. Yasmin, você está aí? Mamãe. Está, Yasmin? Ah, muito bem. Yasmin, Rafaela, Miguel, Matheus. Isabela, duas cores, uma Érica, Valentina, Gabriel, Isabela, Breno, Maria Luísa. Peraí, gente, a Rita não falou. A gente também é. Porque eu não estou vendo. Nicole. Não, só para. Pai, o que é esse aqui? Ah, agora estou vendo. Está linda com esse arco. Moças lindas, sempre. Um lá. Nossa, Maria Luísa já pintou. Maria Luísa, que cor você pintou seus triângulos? Triângulos verdes. Hein, Maria Luísa? Que cor que você pintou seus triângulos? Temos que pintar de que cor, gente? Os triângulos? Amarelo. Amarelo. Muito bem. É Matheus que terminou? Aqui, ó. Acabei, tia. Bola vermelha que terminou. Eu tenho que fazer o
Tia, seu ar tá desligado. Tô dando aula. Olha aqui. Gabriel, não tô vendo você. Tá de costas para mim. Isso. Senta bonitinho, você tá fazendo? Acabei. Quem acabou? Lembra de escrever o nome, a data de hoje. Muito bem. A data de hoje, o nome da tia Rita. Não esqueçam. Tá bom? Tem mais um tempinho, tá? Ah, vocês têm que escrever para a aula nessa folha. As folhinhas guardando dentro de uma pastinha ou colando no caderninho. O que é matemática, matemática. O que é de história, no caderninho de história. Assim que vocês têm que fazer, tá bom? Ah, o responsável de vocês, tá? Maria Luísa e o patinho que ela montou, né? Está toda feliz com o patinho. Tá bom? Valentina, terminou? Muito bem, Valentina. Parabéns. Rafaela, está acabando. Nicole, depois eu quero ver o seu. Eric. Yasmin, acabou? Acabou? Então, vocês colocaram o nome e a data, não é isso? Quem ainda está terminando? Eu! Muito bem, Yasmin. Muito bem. Eric, já acabou? Parabéns. Então, vamos lá. Quem acabou, mostra para a tia, todo mundo junto. Animação. Vamos. Parabéns, Miguel. Vamos, muito bem. Parabéns para vocês. Nós aprendemos as figuras, né? As formas geométricas. Triângulo. Quadrado. Círculo. E o retângulo. Nós aprendemos isso hoje. E tia Rita passou para casa também. Vocês vão conseguir fazer em casa também. Tá? E lembre-se que no nosso livro, nós temos que usar só lápis de cor. Tá? E o nosso lápis grafite, que é o nosso lápis de escrever. Não pode usar hidrocor no livro. Não é porque não pode, não deve. Porque senão vai marcar outra página atrás. Tá bom? Rasga, não fica um livro bacana. Tá bom? Então, quem acabou, põe do ladinho. Parabéns, Rafaela. Põe do ladinho. E vamos para os nossos ditadinhos do dia. Hoje, eu vou fazer uma revisão de algumas palavrinhas, tá bom? Que a gente já aprendeu. Nossa, a gente já tem feito frases, não é? Nós já estamos fazendo ditado de frases. Que bacana! Olha como vocês cresceram. Olha como vocês evoluíram. Agora, hoje, nós vamos fazer um ditadinho de palavrinhas. Só para recordar, tá bom? É uma revisão. Aí a gente vai fazer mais palavrinhas. Quem acabou, pega a folhinha do ditado. Quem acabou, pega a folhinha do ditado. Parabéns, Vitória. Muito bem. Quem acabou, pega a folhinha do ditado ou o caderninho, o que vocês usam todo dia.
Todo dia nós fazemos um ditadinho, não é? Então, vamos pegar esse caderninho. A Yasmin já está com o caderninho. Estou vendo também a Isabela com o caderninho. Miguel já está com o caderninho. Matheus. Gabriel, queria ver o seu caderninho, a sua folhinha. Senta bonitinho, senão você vai cair. Ah, parabéns, Gabriel, parabéns. Pega uma folhinha. E vou dar uma novidade para vocês. Sabia que nós vamos ter uma festa julina? Isso. O Arraiá do Aragão. Nosso Arraiá. Na nossa sala. Eu vou fazer aqui na minha casa e cada um vai fazer na casa de vocês. Vai ser uma tarde maravilhosa. Nós vamos nos arrumar, arrumar nossa mesa bem bonita, vamos colocar música e vamos fazer a nossa festa. A festa da turma 13T, a turminha do primeiro ano da tia Rita. Todos os amiguinhos da escola vão estar na festa, cada um na sua salinha, tá bom? Primeira folhinha, primeira palavrinha, data de hoje, muito fácil. A tia Rita vai repetir para vocês duas vezes, vocês vão me mostrar e depois eu mostro para vocês, tá? Igual a gente faz sempre. Só que é de palavrinhas. Palavrinhas soltas. Palavrinhas que vocês já aprenderam. Nós temos feito já frases, não é? Porque vocês já estão muito espertos. Mas hoje eu quero fazer uma revisão. Tudo bem? Quem está pronto, ó, faz assim. Faz ok. Para a tia Rita. Quem já está preparado para a primeira palavrinha. Vou chamar o meu amigo João para apresentar o ditado para vocês. Vem, João. Não é dorminhoco. Ele fica querendo dormir. Não pode dormir agora. Agora é hora de estudar. Vamos lá. Tudo bom, Yasmin? Primeira palavrinha vai ser... Bola. Pó, lá, bó, da família da baleia, ba, be, bi, bo, bó, lá. Isso, fez o sinalzinho quem acabou. Muito bem, vocês estão muito espertos. Olha, o Eric já está até mostrando para mim. Miguel. Tia, repete de novo. O Tom estava mudo. Oi? Tia, repete de novo, porque o som estava ruim. Estava sem som. Pó, lá. Bó, bó, a família da baleia. Ba, be, bi, bo, bó, lá. Parabéns, que já fez. Muito bem. Beijo, Gabriel. Hoje eu quero ver seu ditadinho, hein, Gabriel? 3h20 você vai me mostrar seu ditadinho. Bó, lá. Agora o outro. Não, vou mostrar. Mostra todo mundo que eu vou mostrar o meu. Bola. Vamos consertar.
Muito bem. Vamos para o segundo. Isso, Matheus. Vamos para o segundo. Ah, muito fácil. Lá, tá. Lá, tá. Lá, da família da lua. Lá, tá. O tá do tatu que a gente ainda vai aprender. Lá, tá. Quem fez, pode mostrar a tia. Nossa, Vitória, Miguel, que rapidez. Valentina. Yasmin. Tia, seu microfone está desligado. Lá, tá. Todos fizeram? Conseguiu, Nicole? Nicole, ó. Lá, lá. Lá, tá. Vou mostrar o meu. Tá dando para ver? Lá, tá. Lá, tá. Yasmin, você está me ouvindo? Fez, Yasmin? Muito bem. Fez, Vitória? Miguel? Tudo bem? Tudo bem, Gabriel? Ok. Isabela também. Fizeram a correção? Nicole conseguiu? Fez, Nicole? Negócio. Sim! Muito bem. Agora vamos para a próxima. Fez, Maria Luísa, o seu? Vamos para a próxima. A próxima palavra é cola. Cola. Có, da família do coco. Caco. Cola. Qual é a família do coco? Caco, cu, cão. Cão. Cola. Secuas. Nossa, parabéns. Estou muito rápido. Cola. Tia, acabei. Muito bem. Cola. Yasmin já fez? Sim. Breno. Tia, você desligou. Tudo bem? O microfone. Pode mexer no microfone. Vamos para o meu. Vamos conferir. Quem acertou? Yasmin, Rafaela, Valentina, Isabela. Nicole, conseguiu? Sim, tia. Muito bem. Muito bem. Vamos para a próxima. E vamos ver quem sabe essa. Dá, no, ne. Dá, no, ne.
é da, da família do dado. None, da família do navio. Na, ne, ni, no, nu. Da, no, ne. Conseguiu, Matheus? Hein? Tá feliz, hein, Matheus? Muito bem. Não, fica na tua. A, no, ne. Tia, já fiz! Parabéns, Vitória. Da, no, ne. Olha, estão sendo rápidos. Beijo, Gabriel. Muito bem. Vou mostrar o meu. Da, no, ne. Vamos conferir. Da, no, ne. Conferiram? Muito bem, Maria Luísa. Bernardo. Parabéns. Muito bem. Rafaela fez bonitinho. Agora é da família da fada. Faca. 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 Fá. Da fada. Fá, fê, fi, fo, fu. Acabou. Faca. Nossa, Miguel já fez. Parabéns, Miguel. Parabéns. Muito bem. Vitória também. Yasmin já fez? Nossa, vocês estão de parabéns. Lindos. Faca. Vou mostrar o meu. Vamos conferir. Vamos conferir. Parabéns, Rafaela. Parabéns. Maria Luísa também já fez. Faca. Vamos para a próxima. Jaca. Jaca. E as vi só passeando, né? Jaca. Do jacaré. Da janela. Jaca. Quem já fez pode mostrar. Vê, Matheus. Já cá. A Valentina já fez. Valentina. Ah, lembre-se que tem um pinguinho, hein? Na letrinha J. O J minúsculo. A letrinha J. Nós fizemos duas atividades de matemática, não é? Fizemos duas de aula. Nós já fizemos, não é isso? Duas atividades de aula.
e fizemos e temos para casa uma atividade de matemática na folha e uma atividade de matemática no livro. Então, hoje, nós trabalhamos 3 folhas de matemática. Um diazinho que faltar alguma atividade que não der tempo, a tia Rita vai complementar no outro dia, tá? Mesmo sendo um outro dia de aula, tá? Mas como vocês já têm todas as atividades aí, se faltar alguma atividade, a tia Rita complementa, não é isso? Então, hoje nós trabalhamos bastante, não é isso? Meu companheiro desligado de novo, tia. Tia, o microfone tá desligado. Tia, seu microfone tá desligado. Eu sei por que toda hora seu microfone me desliga. É, eu também não sei. Por que meu microfone toda hora desliga? Depois eu vou dela citar uma pessoa que sabe me informar melhor. Não é? Vou mostrar pra vocês, ó. Já cá. Olha, hoje a tia Rita planejou mais palavrinhas, mas não vai dar tempo. A gente amanhã faz essas palavrinhas, tá bom? Hoje é a aulinha de matemática, mas sempre que a tia Rita sentir vontade de dar mais um pouquinho da matéria, a tia Rita vai dar, tá bom? Se ela amanhã resolver também dar mais um pouquinho de matemática, eu vou dar. Mas amanhã não é o dia, não é isso? Mas se acontecer... Tá? Ô, tia, aconteceu de novo o problema do microfone. Tia! Que tem um pinguinho da Jota. Tia Rita, lembrando que tem um pinguinho do Jota. Oi, tia Rita. Tia, eu quero falar com você. Tia Rita, eu tenho um pinguinho. Calma, porque ela parou de falar. Todos fizeram? Sim. Tia, eu sei por que você está pensando que a câmera desliga. Porque a sua setinha do seu mouse fica no microfone. Em cima do microfone que tá ligado. Acho que fica com aquela setinha em cima por muito tempo. Obrigada, Rafa. Matheus, me dá isso aqui. Então dá tchau pra ela. Tchau! Tia Rita, seu telefone tá desligado. Tchau, tia! Tchau! Tchau! Vamos, Matheus! Vamos aprender a falar palavrinha. Tchau! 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 Tchau!
Tchau, meus amores. Tchau. Tchau. Tá? Tchau. Tchau para vocês. Tchau. Tchau, Isabela.